bem aqui no meu, a varena aqui no pé da chácara deles aqui, ó. Que é o lago aí, ó. A lagoa. Olha lá mexendo na rede lá, ó. Tá vendo, Dari? Daqui a pouco eu mando pra você, ó. Tá vendo? Aqui de noite a gente é cheio de jacaré, ó, Dari, ó. Aqui, esse lugar aqui, ó. De noite aqui é cheio de jacaré aqui, ó. De dia não tem não, mas de noite. Olha lá, variando lá, ó. Tá vendo? Olha lá, mexendo na rede lá, pegando os peixes na canoa ali, ó. Olha lá, ó, Dari. Tá vendo, Dari? Botar no teu canal, tá beleza? Coloca no teu canal, é quinta-feira, tá? Hoje é 13, né? De dezembro de 2022, né? Entendeu, Dari? Olha aí, ó, variando lá com a rede lá, pegando, mexendo com o peixe lá. Né? Não mexi não, que eu tô de calça aqui, ó, tá vendo? Olha lá, tá vendo? Aqui deve ter jacaré aqui de noite, né? Deve ter a cobra sucuri aqui, né? Eu vim nesse lugar não, os periquitos cantando aí, tá vendo o carro aí onde eu tô aí, ó, dele, ó. A figurina aí, ó. Tá vendo, Dari? Agora a gente manda o vídeo, tá beleza, Dari? Aí lá, mexendo na rede. Aí, ó, Dari. Olha lá. Tá vendo? Pois é, ó, Dari, aí, ó. Eu sei que você tá essa aqui, né, capinando mais rio, né? Mas você não tá, né? Tirando foto aqui, filmando. Daqui a pouco eu te mando, beleza? Falou, Dari.